Olá, alunos da Comunidade Guarapa! Vamos conhecer o F-Lux. Ele é um programa que, se vocês estão olhando para mim agora, vocês vão ver a temperatura sendo alterada no monitor. Ele pode alterar para vários tipos de tonalidades. Isso vai te ajudar a utilizar mais tempo o computador e descansar suas vezes também, pois ele ajusta de acordo com a sua localização, de acordo com o horário, se é de manhã, se é de tarde, de noite. Ele vai escolher a melhor temperatura para quê? Para que suas vistas não cansem muito. Olha que legal esse programa. Eu sou o professor Rafa Guarapa e nesse vídeo vamos aprender como instalar no Linux, Ubuntu e também no Windows, pois ele é multiplataforma. O vídeo é dividido em duas partes. Você que está utilizando o Windows, pode pular essa parte, que logo você vai encontrar falando, vamos aprender a instalar no Windows. E você que usa a distribuição Linux Ubuntu, você acompanha essa primeira parte, que vou mostrar como você baixar, como você instalar e configurar ele. Para fazer a instalação no Ubuntu é muito simples. Você tem que conhecer o site oficial. Esse é o link do site oficial que vai estar na descrição do vídeo. Se vocês pesquisarem F-Lux no Google, pode observar que esse é o site oficial, caso vocês tenham alguma dúvida. Automaticamente, ele vai reconhecer, né, que você está utilizando o Linux. Você clica aqui na opção de download. Aqui tem uma opção bem legal, que você pode usar o Google Tradutor para traduzir a página para o seu idioma. Então já está traduzindo aqui para o português. E aqui tem a opção da página do GitHub, caso você queira acessar. E aqui na tradução ele fala, o PPA, que a gente vai adicionar, instruções de instalação, está lá na página do GitHub. Então é só clicar aqui. Na página do GitHub é só descer aqui. E você vai ter aqui a página oficial, né, do Launchpad aí, que a gente vai pegar o PPA. Aqui tem alguns comandos que você pode utilizar no terminal ou na sua central de programas. Você só precisa copiar só isso daqui, caso esteja utilizando a sua central de programas. Eu vou clicar o botão direito, copiar. Abre aí a nova ou antiga central de programas. Aqui à esquerda ou direita vai ter a opção de software e atualizações. Vai abrir essas opções, que vai ter essas abas. Você vai na opção de outros programas. Clica aqui, ó, adicionar, e você vai colar. Ele vai adicionar. Esse PPA é nada mais nada menos que uma forma de você obter o programa e as atualizações dele. Então é muito interessante você utilizar os PPAs. Clique em adicionar a fonte. Ele vai pedir a senha do seu usuário. Logo que você terminar, ele vai pedir para você recarregar, né, o cachê, fazer uma atualização. Ele vai fazer essa atualização e você pode fechar. Logo depois, você abre aí apertando Ctrl Alt T o atalho terminal, ou no seu menu inicial ou Dash, como é conhecido, escreve a terminal, e vai abrir o seu emulador do terminal. Aqui no terminal, para instalar, é só você digitar sudo apt-get install flux-gui, só isso. Apertou Enter, ele vai pedir a senha do seu usuário. Digite a sua senha e aperte Enter novamente. Observe que no meu, ele não vai instalar, porque já falou que já está instalado. Logo que você instalou, é só abrir o seu menu iniciar, ou Dash, como conhecido também, e abre o seu flux, digitando na caixa de busca flux, né? O F-Lux. Assim que você abre ele, ele vai ficar em execução aqui em cima à direita. Você pode ir na opção que você pode pausar ele, você desativa ele. E você tem opções de preferências. A latitude, se você não sabe, você pode descobrir no próprio aplicativo. Vindo aqui em descobrir a sua latitude e longitude. Ele vai direcionar para uma página, que você clica aqui, compartilhar localização. Aqui dentro você coloca o seu CEP. Se você não sabe o seu CEP, você pode pesquisar aqui no Google Maps. E ele vai te informar a sua latitude. Ele vai te falar para você copiar essa latitude e colar aqui. Ele tem a opção de iniciar automaticamente, né, que ele vai sempre abrir aqui para você. E aqui que você pode fazer ajustes manuais é a temperatura. Ele tem a opção, baseada na sua localização, de ajustar, ele ajusta automaticamente, mas ele também tem a opção de você mudar manualmente. Então você pode clicar em qualquer uma dessas opções. E ele vai ter a opção aqui de prever, para você ver como que vai ficar. Ó. Pode ficar aquele amarelo muito forte, mais claro, vai depender de como você gosta. O ideal é você seguir essa dica, colocar uma dessas opções e você ativa ele por 30 minutos. Você vai usar o programa F-Lux durante 30 minutos e logo em seguida você desativa ele por 5 minutos. Você vai perceber a diferença com ele ativado naquela temperatura e com ele desativado. Às vezes você vai receber um brilho muito forte azul que vem do monitor. Então é legal fazer esse pequeno teste para você ter essa noção como é utilizar ele no dia a dia e como não utilizar.
Nessa parte do vídeo, a gente vai aprender como instalar o Flux no Windows. Acessando o site oficial, vocês podem clicar no link de download. Observe que o arquivo é bem leve, ele é menos de 1 MB. E você pode clicar duas vezes nele para executar. Ele vai ter a opção aqui para você clicar em executar. E agora temos os termos da licença do Flux. Clica em eu aceito e ele já vai ser instalado. Observe que assim que ele é instalado, ele vai ajustar aqui de acordo com a minha região e eu posso também fazer ajustes manuais. Você clica aqui e você pode ajustar manualmente. Observe que aqui está mais para o amarelo e aqui está para a tonalidade mais clara. Se você arrastar para cá, ele vai ficar um amarelo bem forte. Se você puxar para cá, isso vai diminuir até chegar ao padrão. O ideal é você colocar uma tonalidade que você se sinta confortável e que você perceba que vai ajudar a descansar suas vistas no computador, tirando aquele azulado da tonalidade padrão. Então você pode colocar um pouco do amarelo, aumentar essa temperatura do seu monitor. O ideal é você seguir essa dica, colocar uma dessas opções e você ativa ele por 30 minutos. Você vai usar o programa Flux durante 30 minutos e logo em seguida você desativa ele por 5 minutos. Você vai perceber a diferença com ele ativado naquela temperatura e com ele desativado. Às vezes você vai receber um brilho muito forte azul que vem do monitor. Então é legal fazer esse pequeno teste para você ter essa noção como é utilizar ele no dia a dia e como não utilizar. E se você gostou do vídeo, dessa dica, do canal, da comunidade, conheça o nosso projeto. Todas as aulas são gratuitas, todas as aulas têm a licença Creative Commons, CC BY. Clique em curtir, compartilhe o vídeo para que outras pessoas possam conhecer. E nesse vídeo é tanto para você que é aluno e que é professor. É tanto para você que utiliza uma distribuição Linux, que utiliza Windows, você que não conhece o trabalho da comunidade Guarapa ou trabalho